Quando se ouve falar em múmias, logo nos vem à cabeça as múmias dos faraós do Antigo Egito. Mas em muitos países existem uma grande variedade de múmias, inclusive no Japão. Porém, o que diferencia as múmias budistas japonesas das demais é o fato de que as pessoas começavam a ser mumificadas quando ainda estavam vivas. Essas múmias são conhecidas como Sokushinbutsu, múmias de monges budistas japoneses, especialmente na região de Yamagata. Esses monges pertenciam à seita Shingon, uma seita que surgiu com a ideia de iluminação através da punição física. Para a mumificação ser concluída com sucesso, levava-se cerca de 10 anos. Acredita-se que centenas de monges tentaram esse método, que era tido como um tipo de suicídio, mas apenas 24 múmias teriam conseguido chegar nesse estágio completo de mumificação. A prática foi iniciada por um monge chamado Kukai, fundador da seita budista Shingon, há mais de 1000 anos atrás. No complexo de templos do Monte Koya, em Wakayama, no ano de 1700, houve uma fome terrível no Japão, e Kukai decidiu que a melhor maneira de acabar com a fome seria enterrar-se vivo. A partir de então, ele criou o ritual de mumificação, onde ele próprio se auto-mumificou. Durante o ritual, que se iniciava com 1000 dias, cerca de 3 anos, os monges Shingon entravam em uma dieta especial, sem líquidos e composta somente de nozes e sementes. Também entravam em um programa rigoroso de atividade física, que juntamente com a dieta, ajudavam a perder água e gordura corporal. Após esse processo, eles passavam para a segunda parte do ritual, onde comiam apenas cascas, raízes e bebiam um chá venenoso feito de urushiol, substância tóxica encontrada na seiva da árvore urushi. Esse processo se prolongava por 1000 dias. O chá causava vômitos e uma perda rápida de fluidos corporais e, o mais importante, o chá venenoso ajudaria o corpo a não ser comido pelos vermes, micróbios e bactérias, que causariam uma deterioração rápida do corpo após a morte. Esse envenenamento era lento e debilitava o monge aos poucos. Depois vinha a terceira parte do ritual, onde o monge deveria se trancar em uma espécie de tumba de pedra, um pouco maior do que o seu corpo, onde ele permaneceria imóvel, na tradicional posição de lótus. Sua única conexão com o mundo exterior era um pequeno tubo de bambu, que serviria para ventilar a minúscula tumba, e um sino, onde ele deveria tocar de tempos em tempos, para notificar aos monges do lado de fora, que ainda estaria vivo. Caso o sino deixasse de tocar, significaria que o monge estava morto. Após a morte do monge, vem a última parte do ritual. Os monges retiravam o tubo responsável pela passagem do ar, e vedavam inteiramente o túmulo por mais 1000 dias. Somente após esse período, o túmulo era aberto, e os monges verificavam se a mumificação foi bem ou mal sucedida. Se o monge estivesse mumificado em perfeitas condições, ele era considerado um Buda vivo, e era transferido para o templo com toda a pompa, para ser cultuado como uma divindade. Porém, eram poucas as vezes que a mumificação alcançava esse estágio de perfeição. Na maioria das vezes, o que era encontrado era apenas um corpo em estado de decomposição. As múmias que restaram até hoje ainda mantêm as roupas e acessórios que usavam durante o processo de auto-mumificação. Apenas os olhos foram removidos, pois acreditava-se que, apesar de estarem mortos, eram capazes de ver as almas dos vivos e perceber a realidade com perfeição. Eles eram respeitados pela sua resistência, obstinação e também por terem alcançado a iluminação de Buda. Hoje existem cerca de 24 múmias de monges, porém apenas 16 deles podem ser visitados. O mais famoso é o Shinyoka Shonin, do templo da Nishibou, no Monte Yudono. Outras múmias podem ser encontradas em outros templos, como em Nangakuji, nos subúrbios de Tsuruoka, e no templo Kakokuji, na cidade de Sakata. Em 1800, o governo japonês proibiu esse ritual, por entender que se tratava de um ato suicida, e hoje, não é mais praticada por nenhuma seita budista.